galerinha! Good morning! Na aula de hoje nós vamos fazer um passeio pela farm. Você sabe o que é a farm? A farm é a fazenda! Sim! Quem aqui já esteve numa farm? Eu já estive em uma farm. Eu já morei em uma farm. E lá eu conheci todos os animais da farm. Inclusive, eu aprendi como que nós chamamos cada um desses em inglês. Vamos lá? Vamos conhecer os animal farms, animais da fazenda. Here we have the cow. Cow. Cow é a vaca. Here we have the pig. Aqui nós temos o pig. Pig. Here we have the dog. The dog. Here we have the sheep. Aqui nós temos a ovelha. Sheep. Very easy. Here we have the rooster. Rooster ou cock. Here we have the duck. Aqui nós temos o duck. Pato. Duck. Here we have the horse. Horse. Can you repeat? Horse. Here we have the hen. Aqui nós temos a hen, que é a galinha. Can you repeat? Hen. Here we have the goat. The goat é a cabra. Goat. And here we have the donkey. Donkey é o burro. E chegou a hora do desafio. Nesse desafio, vocês vão ter que acertar qual animal se esconde na sombra. Vamos lá? Vamos começar? What animal is this? Can you tell me? It's the cow. Really good. Cow. Next one. And this. It's the horse. The horse. Very good. Horse. Next one. Let's see. What animal is this? It's a sheep. A sheep. Very good. Sheep is so soft. And here we have... what animal is this? It's a donkey. Donkey. Very good. Let's see the next one. Vamos ver o próximo. What animal is this? Can you tell me? It's a goat. Very good. It's a goat. Vamos ver quem é o próximo. What animal is this? It's a dog. Very good. It's a dog. Really good. Next one. Here we have a... What animal is this? It's a duck. Very good. It's a duck. Pretty good. Muito bem, galerinha! Vocês acabaram de conhecer os Animal Farms, os animais da fazenda. Esse vocabulário é muito fácil, não é mesmo? Então é isso aí. Nos vemos na nossa próxima videoaula. Kisses and bye! Não se esqueçam de se inscrever no canal e nem de deixar um like no vídeo. Bye, bye!